que eu sonhei, eu conquistei, né? Que foi participar do Parapan, que eu participei de uma seletiva, garantir a vaga para o Parapan, conduzir a tocha do Pan aqui em Goiânia e, além de tudo, garantir minha vaga para Pequim. Esse ano também promete. Jane Rodrigues começa 2008 recebendo uma convocação importante para uma seletiva que será disputada no próximo dia 12 em São Paulo. Jane, que é uma atleta paralímpica, vai enfrentar atletas olímpicos sem deficiência. Participei do primeiro brasileiro que aconteceu também esse ano para mim, né? Foi meu primeiro brasileiro no desporto, que são atletas sem deficiência. Fui muito bem lá, fui 3 medalhas, uma medalha de prata, bronze, ouro, peguei um pouquinho de cada lá. E agora fui convocada para a seletiva deles, porque eu fiquei entre os 16 melhores atletas do Brasil a nível de desporto. Jane, que já está garantida na Paralimpíada desse ano em Pequim, tenta alcançar nesta seletiva em São Paulo uma vaga para o Mundial, que também será disputado na China. Quem sabe a gente consegue também.